fazendo exercício. Peraí. Acender? Peraí. Vê? Silvio, você botou água na azaleia? Você quer que coloque? Onde você colocou? Ah, vou colocar então. Nossa, eu queria falar um negócio rapidinho. Só um minutinho, depois eu te dou atenção. Não, não vai muito tempo não. Só para pedir uma, só falar um negócio.
Se retirar? Não. Tá. Só um negocinho, só um troco.